E Diego olha bem pra câmera assim e canta. Tô plano legal aí, vai. Você vai fazer a vozinha fina, tio. Quando for, ele quer. Tá dublando, vai. Vai assim com a mãozinha. Agora. A vozinha, hein? A vozinha. Animação, roda Diego, roda. Vai, roda. Roda Diego, vamos. Roda Diego. Vai Diego. Animação Diego, vamos. Vai Fernando, roda. Roda Fernando, roda. Animação, vai!